contemplando esse pôr do sol lindíssimo aqui no condomínio Vila Alpina, uma casa exuberante, são 860 metros quadrados de um acabamento super luxuoso, acabamento de altíssimo padrão. Tem uma parte que eu vou mostrar para vocês que vocês vão adorar, que foi repaginada pela super renomada arquiteta e designer Mônica Grandini, uma casa, olha só, um espetáculo de casa aqui no ponto mais nobre do condomínio Vila Alpina. A gente vai começar mostrando essa área de lazer lindíssima, super legal. Olha só, olha essa piscina, uma piscina grande, uma cascata belíssima aqui, ó, com uma, você ainda tem uma possibilidade de uma sacada. Para as noites mais frias, a gente tem aqui, ó, com um fechamento de vidro, você tem 6 espaços de hidromassagem para uma noite mais confortável, sem, né, sem estar sentindo o frio. E olha que beleza, que exuberância que é essa casa, a imponência que ela, a projeção, ela toda projetada aqui para essa beleza de mata do jambreiro que a gente tem aqui na frente. A um dos pontos altos dessa casa, e realmente apaixonante, é essa vista fantástica, linda que a gente tem aqui. Olha, você numa varanda dessa daqui, com ombrelone, curtindo esse pôr do sol. Aqui embaixo tem ainda a parte, né, verde da casa, de paisagismo, que dá para ver daqui, ajuda a deixar a vista ainda mais bonita. Bom, agora a gente está aqui no hall de entrada da casa. Importante ressaltar que a casa tem elevador, então a gente tem aqui 3 paradas. Esse hall lindo aqui, aqui acessa a parte íntima. Embaixo, parte social. Vou mostrar para vocês agora a parte social da casa. Acessa aqui por essa escada linda. Aqui embaixo, olha que beleza de espaço que a gente tem aqui. Sala, é um living, né? Lindo aqui, ó, com a lareira. Eu adoro esse acabamento de tijolo que ela fez aqui, um tijolo bonito, olha só, com a cor mais branda. Então, ficou super adequado aqui para a sala. O piso, paginação toda de mármore, grande formato. Aqui já é um bege Bahia, o acabamento está todo aqui, a parte de sonorização toda embaixo. Pé direito super alto, bem alto mesmo, o que dá conforto, né, e deixa o ambiente mais exuberante do que realmente é. Os lustres aqui são bem bonitos. E aqui tem um detalhe que eu queria a atenção de vocês. Olha só, você pode ter uma cascata dentro de casa. Eu vou ligar a cascata e olha que efeito legal que você pode ter aqui no seu living. Você tem uma cascata, olha só, descendo toda na parede de mármore bege Bahia. E aí você tem o barulho de água caindo, te dá mais conforto, dá mais leveza para o espaço, além de ficar super charmoso. Olha que legal. Saindo aqui do living, a gente tem esse espaço aqui fora. Olha que varanda gostosa, com a parte de paisagismo toda aqui colado. Olha só esse jardim, com uma fonte ali também, ó, com as orquídeas, o orquidário todo pronto ali, um lugar gostoso, fresco aqui, tá bem mais fresco do que lá dentro da casa, então um ambiente para você realmente descontrair e ficar aqui mais à vontade. E daqui tem uma bela vista ali para Mata do Jambreiro. Bom, e daqui da varanda a gente volta pro living e já tem um acesso fácil aqui, ó, para a sala de jantar. Olha que sala de jantar farta, grande, o aparador fica aqui, e o gostoso é que daqui mesmo você consegue, ter a vista, o jantar aqui com seus convidados, com a sua família, contemplando essa linda vista aqui do Vila Alpina. Bom, saindo da sala de jantar, a gente tem acesso a mais uma varanda que compõe aqui o ambiente. Então você pode ter essa sacada aqui com mais vista, além dessa varanda aqui, que é um espaço grande, olha só. Aqui você tem ainda 2 ambientes, café da manhã, você pode tomar o café da manhã aqui, né, de novo, contemplando toda essa vista que tem aqui, aparador tá ali, e daqui você tem acesso à cozinha.
A cozinha bem espaçosa, você vê que é uma cozinha copa, dá para tranquilamente colocar mais uma mesa aqui, apesar de já ter uma bancada aqui para lanches rápidos, já tem uma ilha aqui montada também com uma pequena cuba de apoio, mais duas cubas, todas águas quentes, além de uma terceira cuba aqui, então você tem três cubas, toda no granito, tanto o piso quanto as bancadas, a parte de marcenaria, os armários super bem feitos. Bom, então a gente tem aqui toda a parte de lazer, parte de águas, né? O spa, a piscina, a varanda, a vista. E aí, se você quer ainda mais espaço e muito espaço, vão ficar impressionados com a beleza e o tamanho desse espaço aqui. Vem comigo. Olha isso aqui. Começa com esse apoio que a gente tem aqui, ó, para a parte gourmet. Então você tem uma bancada super farta, fogão industrial, cubas aqui, ó, várias cubas, muitos armários, o espaço para colocar a geladeira, o micro-ondas fica aqui. Então você já tem uma coifa industrial aqui, ó, uma coifa boa. Então você tem um espaço grande aqui já para você ter apoio. E olha aqui, churrasqueira aqui do lado. A churrasqueira aqui, o apoio, ou seja, a parte de barbecue, toda ela aqui, ó. Aí você tem aqui um lavabo aberto, né, para fazer asepsia. Aqui a parte de cerveja, gelo, tá toda montada aqui, ou seja, a parte do buffet, se você precisar contratar né, os seus profissionais para poder fazer o serviço, aqui tem toda a infraestrutura para que isso faça. Aliás, a entrada é por aqui já, ó. Aqui você tem uma entrada lateral e a garagem está logo aqui. Então desceu por aqui, acessa também os convidados, se quiser fazer uma festa ou uma coisa, né, um evento maior, o pessoal pode entrar pelas laterais completamente independente do acesso da casa. E aí você tem todas essas possibilidades aqui. Primeiro, esse espaço grande onde a proprietária coloca aqui uma mesa grande, né, que cabem aqui 10 pessoas, está muito bem montada. Além de você já ter aqui, ó, o aparador aqui, ó, o apoio onde você consegue colocar mais pessoas. Aliás, o aparador está aqui, ali está a bancada. Aqui tem mais essa mesa, tem mais esse ambiente aqui, ó, com um ambiente de leitura aqui do lado. Você vê que tem muito espaço aqui, muitas possibilidades. A parte de jogos está aqui. Então você pode ter o pessoal jantando, lendo aqui. Pode ter ping-pong aqui, ó. Você vê que cabe uma mesa, se quiser colocar uma mesa de bilhar. Aliás, duas, né? Porque aqui cabe uma de ping-pong e aqui já tem uma mesa de bilhar. Então você tem um bilhar lindo aqui, ó, espaçoso. Uma parte de jogos. E olha essa parte aqui que eu fiquei apaixonado, olha isso aqui, esse tijolinho aparente, que eu adoro esse tipo de arquitetura, com tijolo aparente, que está aqui. E tem uma parte aqui que eu adoro, que eu achei super chique, esse reboco aqui, ó, que na verdade é o barro, que foi feito na colher, todo super manual. Olha que lindo que é esse barro aqui da colher, que colocaram aqui e ficou lindíssimo. E legal que o barro tem duas cores, pegaram argila, né, com uma coloração mais clara e outra mais escura, e aí fizeram aqui um jogo de tons que ficou charmosíssimo. E vindo para cá, a gente tem exatamente aqui o hall do elevador. Então se chegou lá no primeiro hall de entrada, você consegue descer todo mundo aqui de elevador, se por acaso tiver necessidade, né, de locomoção. E aqui o ponto máximo da parte de baixo. Então, além de você ter a parte de jogos, a parte de jantar, a parte de leitura, você tem esse home aqui, esse home cinema enorme. Olha o tamanho dele, com a marcenaria toda muito bem feita, os espaços aqui que dá para muita gente ficar acomodado aqui. E ele é um home de dois ambientes. Olha, você tem um outro ambiente aqui, ó, para jogos de cartas. Dá para fazer aqui, ó, se você por acaso gosta de poker ou algum jogo de cartas, dá para fazer. Tem dois ambientes aqui, o de cartas e aqui ainda o espaço para tabuleiro. Aqui ainda tem mais um lavabo. Enfim, é um espaço lindíssimo com muitas, mas muitas possibilidades.
Bom, aqui a gente está no hall de entrada, a entrada está aqui, e a gente vai ter acesso então à parte íntima da casa. Acessando a parte íntima, você já tem uma copa noturna, então você não precisa descer, você tem o conforto de ter aqui todo o apoio que você por acaso precisar, dá para colocar o seu frigobar, um micro-ondas, aqui já tem um armário de apoio, e aqui você acessa já as três suítes mais a suíte master, aqui são quatro suítes no total. Essa suíte aqui, você vê que as suítes são amplas, olha só, a parte de home office ou homeschooling, né? Hoje está usando muito homeschooling, então você tem a parte de homeschooling aqui, cabe uma cama de casal farta aqui, o banheiro todo ele no granito, no São Gabriel, com as ferragens todas de marca Deca, os acabamentos da casa todos de altíssima qualidade. Todo o piso da parte íntima é em madeira, toda ela, e todos os quartos são climatizados com o ar-condicionado inverter, então você pode funcionar ele tanto no frio quanto no calor. E aqui a gente tem mais um ambiente e o closet está aqui, um closet grande, farto. Acesso para a varanda, daqui você tem ligação com a segunda suíte que está aqui do lado e aqui toda a vista bela que a gente tem aqui nessa região está logo aqui. Bom, e a segunda suíte então está aqui, mesma configuração. Bancada, marcenaria para você ter o home school ou home office. Aqui a gente tem, além do closet que está ali, a gente ainda tem mais esse armário farto aqui, ó. A gente tem um apoio aqui, um armário que o proprietário conseguiu colocar para usar. A sacada está ali, então você liga com a segunda suíte, mais toda a vista, e ainda tem aqui um banheiro com um acabamento em mármore, finíssimo, muito bonito. Bom, e para a terceira suíte, também entrando por aqui pelo hall. Essa terceira suíte você tem o bloqueio aqui e aqui. Então você pode usar. Se você está aqui no estar íntimo, esse aqui é o estar íntimo. Se você está aqui no estar íntimo e precisa por acaso usar um banheiro aqui em cima, você pode usar o banheiro dessa suíte aqui, que é a quarta suíte. Ele fica projetado por fora, você pode fechar aqui. E tem uma outra porta aqui, que se a pessoa quiser ficar isolada completamente no quarto. Quarto também grande, cabe uma cama de casal. A parte de armário está aqui, a vista lateral aqui. A parte continua com a parte de marcenaria e armários toda aqui. E agora a gente vai conhecer a suíte master. A suíte master entra aqui, você já tem uma bateria de armários, acabamento aqui finíssimo. A gente tem um papel parede aqui imitando uma telinha, lindo isso aqui. E aí você tem olha só o tamanho dessa suíte master, suíte master grande. Lá na ponta a gente tem um home office, você pode usar também, né, com fazer um outro espaço aqui, mas hoje é um segundo home office da casa, a proprietária usa, e daqui você tem uma vista lindíssima, também a outra projeção de vista, todas as janelas aqui com a projeção de vista. Você vê que a gente tem um papel parede lindo aqui, a parte de ar-condicionado, como eu já disse. E essa suíte, o banheiro da suíte master, a sala de banho, o detalhe é que ela é em crema marfil. Crema marfil é um dos mármores mais bonitos que a gente tem hoje, né? E aí você tem aqui a parte de banheira de hidromassagem para dois lugares. E se você abrir a persiana, você também tem projeção de vista. Então tem aqui duas cubas e o acesso muito fácil ao closet. O closet está logo aqui, ó. Closet grande, closet de loja, como a gente diz, né? Você vê que dá para ter ele e ela aqui tranquilamente. Tem ainda o espaço de sapateiros que está aqui, ó. A parte de interna aqui, ó. Você vê que é bem grande e arejado. Tem uma janela aqui, ó. Então você não tem problema aqui com, né, com umidade. É um espaço bem grande e confortável.